Oi pessoal, um abraço a todos. Voltou a chover em Porto Alegre. Resta rezar, né? Resta rezar é... e continuar trabalhando. Continuar buscando, de alguma forma, ajudar ao próximo, tá? Cada um do seu jeito. No front ou em casa. Fazendo o um mínimo. Doando um real em uma vaquinha, cinco, dez, ajudando. A fazer um deslocamento, um, ajudando com informações, transmitindo informações verdadeiras. Enfim, cada um vai encontrar um jeito de ajudar. Se todo mundo fizer a sua parte, as coisas vão acontecer de um, de um jeito mais rápido. As, a, a vida normal vai voltar mais rapidamente. Mas um amigo colocou no grupo hoje. Nós estamos numa largada de 50 metros. Nós fizemos 50 metros de uma maratona que não tem fim. Não é maratona de 42 km. Não, não, é uma maratona que a gente não consegue nem ver o final dela. Então, muita gente está ajudando, continue ajudando. Eu tenho uma rifa em andamento, que é a rifa da camisa do Dali, e com muito orgulho e satisfação, mando, coloco na tela para vocês aí

já atingidos tá então neste momento eu tenho aí 40 mil reais em conta 40 mil 41 mil reais em conta tá a rifa continua ontem esqueci de botar o link tá aqui o link para você fazer a compra da rifa 10 pila camisa que o da Alessandro vai autografar para vocês, tá? ele mandou ele vai autografar tem várias camisas aqui é, já tenho duas muito legais muito legais uma do Grêmio inclusive uma do Grêmio e outra de, do Inter, de, de jogadores, eu vou anunciar em breve para a gente continuar nessa busca, tá? Eu tenho que falar sobre o que está acontecendo. O presidente Alessandro Barcelos concedeu uma entrevista ao Sport TV e o Eduardo Gabardo fez uma coluna, que eu só vou ler a coluna. Eu só vou ler o que o, o Gabardo uh, escreveu, de acordo com as informações que ele tem sobre o que a CBF pretende. Depois eu venho com o que disse o presidente Alessandro Barcelos. A coluna do Gabardo é. O título. Como a CBF pretende encaixar os jogos adiados de Inter Grêmio e Juventude? Sem acordo de paralisação do brasileiro, a entidade deve aproveitar as datas FIFA para remarcar partidas. A cada dia que passa, fica mais claro que a CBF não vai ou não pretende paralisar o Brasileirão, mesmo com a situação devastadora no Rio Grande do Sul. Segue. Desta maneira, a situação do momento prevê. Só o adiamento dos Jogos de Intergrêmio e Juventude até o dia 27 de maio. Nós estamos no dia 8 de maio. Uh, para recuperar estas partidas, a CBF pretende utilizar todas as datas FIFA de 2024, quando as competições nacionais serão interrompidas por alguns dias para os Jogos das Seleções, sejam amistosos ou de eliminatórias para a Copa do Mundo de 2006. 2026. Lembrando que durante a Copa América, o Campeonato Brasileiro já não para. Não tem a previsão de parada. Então é o seguinte, a primeira data FIFA é em junho, com amistosos para a Copa América. O Brasil jogará contra o México dia 8 e Estados Unidos dia 12. Não há jogos previstos no Campeonato Brasileiro entre 2 de junho e 14 de junho. Neste período, o objetivo é de recuperar as partidas da Copa do Brasil, tá? É possível que a Comebol também use estes dias para os jogos atrasados da Libertadores e Sul-Americana. Durante a Copa América, o Campeonato Brasileiro e a Copa do Brasil seguem normalmente. Em setembro, voltam as eliminatórias com outra data FIFA, que vai deixar os clubes sem jogos em três momentos: entre 2 e 10 de setembro. 7 e 15 de outubro e entre 11 e 19 de novembro. Serão nestes períodos, em setembro, outubro e novembro, setembro, outubro e novembro, que muitas partidas atrasadas do, Bras, do Brasileirão deverão acontecer. Então a CBF, gente, ela não vai mover. Aí tem os jogos aqui, o Gabardo colocou na matéria dele. O Gabardo é muito, muito bem informado e certamente é alguma informação de bastidor. Resumindo, a CBF não vai fazer esforço nenhum. Ela não pretende fazer esforço nenhum. Ela olhou lá, pega esses jogos aí, ao todo são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 15 jogos, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 jogos, tá? De Grêmio, Juventude e Inter. tá? Ela pegou, olhou isso aqui, ó. Até, até junho o negócio vai estar tá resolvido, vai baixar a água do, Guai, do Guaíba e a gente usa as datas FIFA e está resolvido o problema. É isso que a CBF fez. Os clubes, obviamente, do centro do país, de grande estrutura, Atlético Paranaense também, Corinthians, Palmeiras, Flamengo, Galo, eles fizeram uma nota oficial política. Dizendo, ah, se vocês quiserem, o campo de, de treinamento está aqui para vocês treinar. E aí vem o presidente, Alessandro Barcelos, e concede uma entrevista hoje ao Sport TV, dizendo: nós não vamos virar as costas para o povo gaúcho. Imagina, o Inter, beleza, vamos resolver a nossa vida, vamos ali pro o CT do Atlético Paranaense, ficamos ali, o Grêmio vai para o Ninho do Urubu, o, o Juventude vai ali para é, é, Florianópolis e tá tudo resolvido. Tá tudo resolvido. Os jogadores deixam as famílias para trás e tá tudo certo. Tem jogador na linha de frente, tem jogador tirando, ajudando. Então, o, essa mão de obra que a gente tem aqui qualificada de um, de um voluntário que é jogador, ela deixa de existir porque tem o jogo do Campeonato Brasileiro para jogar. Ele tem o, o clube vai. Gente, é é assim, ó. É Teve um teve um, um inscrito aqui no canal que me cobrou mais veemência para cancelamento do campeonato brasileiro talvez falte mesmo mas talvez eu não faça porque eu não tenho força para fazer e, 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 e também porque eu sei que não vai adiantar nada eu gritar aqui absolutamente nada não adianta eu não adianta o presidente Barcelos presidente do Grêmio Alberto Guerra, não adianta nada. O CBF já tem tudo estruturadinho que eles querem fazer, o que eles querem fazer. E a, e a postura do presidente Alessandro Barcelos é: vocês querem prejudicar o Inter, o Grêmio, o Juventude? A, a, o, no caso o presidente fala sobre o Inter, né? Bom, é com vocês aí. A decisão é de vocês. Vocês. Nós não vamos virar as costas aqui pro Rio Grande do Sul. E tá certo, presidente? Ah, ali na frente melhorou a situação, baixou o rio, Baixou o nível do Rio Guaíba, a vida começa a voltar ao normal, mas ainda não tem condições de, de ter treinamento aqui. Bom, vamos fazer um jogo no Rio de Janeiro com a renda toda revertida para. Bom, aí eu posso até aceitar isso. Mas antes de terminar este conteúdo, eu quero falar sobre o meu sentimento, e, e eu sempre falo aqui sobre. Eu falo por mim quando eu ligo esse microfone aqui do Vem Com Vagas, eu sempre digo para vocês, gente, eu falo por mim. Mas agora eu tenho a pretensão de falar por muitos pais colorados. E torcedores em geral, tá que não, não são pais. Mas eu vou, eu, vou, eu vou dar minha experiência, eu vou trazer aqui o, o meu sentimento. Experiência não, meu sentimento. Uma das, uma das uh, melhores coisas da minha vida atual, depois que o Theo nasceu... É pegar ele pela mão e levar ele no estádio Beira Rio para assistir jogo do Inter. Como a gente fez em um, um dia especial que foi o último. Que, que inclusive foi mais especial ainda porque eu, a minha mãe foi junto. Então eram três, três gerações reunidas. A minha mãe, primeira geração, eu segunda e meu filho a terceira geração. Fomos lá e vimos o empate do Inter contra o Atlético Goianiense. Para mim, é, é, é eu, eu, eu trabalho para isso. Eu vivo para isso. Tá? Tanto que na minha negociação com a gaúcha eu disse: "Cara, vocês querem? Vocês têm que deixar uma data livre para mim por mês para eu ir no estádio com meu filho." Eu não tenho vontade nenhuma. Nenhuma disso. Eu tô, eu, eu, o Theo tá começando a cantar no carro hoje sobre o Inter, esse filho, segura. segura. o pai tá dirigindo, o pai tá concentrado aqui, né? Eu tô tentando, sabe por quê? Aí eu vou estar lá cantando no estádio com meu filho e as pessoas tendo que reconstruir a vida, uh, sofrendo. Eu sei que uh, uma hora o futebol vai voltar. Agora, o meu sentimento antigo de paixão por futebol, eu não sei quando ele vai voltar. Sinceramente, não sei mesmo. Talvez em seis meses. Já com as pessoas, com, com uma política pública, uma política do, do governo de, de, de dar casa para as pessoas, de, de, de tirar elas da zona de insegurança, de, de ver que elas realmente voltaram à vida normal. Seis meses, um ano, um ano e meio. Até lá, gente. Qual é o sentido do futebol? Para que, que serve o futebol? Vamos fazer essa reflexão aí. Vamos fazer essa reflexão aí. Tá? Um abraço, obrigado pelo carinho da audiência, obrigado a todos que estão ajudando com a rifa do D'Alessandro. Vamos terminar ela. 85%, né? Só deixa eu confirmar aqui. Uh... Deixa eu ver aqui. 80%, tá? 80%. Beijo no coração de todos vocês, parabéns a todos que estão aí no front. Continuamos.